Fala pessoal, trazendo mais um vídeo aqui com vocês. Nesse vídeo eu vou estar fazendo um teste de desempenho, testando alguns jogos aqui no nosso Galaxy Tab A7 Lite. Vamos lá, o primeiro jogo que eu vou estar testando é o Magic Rampage, certo? Ele é um joguinho baseado tipo como se fosse um RPGzinho, um joguinho bem divertido para você estar jogando aí no seu tablet, tá? Joguinho fácil, certo? A gente vai estar testando aqui alguns jogos que eu baixei, tá? Então vamos lá, espera isso aqui abrir. E para levar um tempinho para carregar, vamos apoiar ele aqui. Acho que dá pra gente estar apoiando ele aqui. Vamos apoiar aqui para ficar mais fácil a gente estar mexendo, né? Porque querendo ou não, o tablet é um pouco grande. Mas a gente pode estar apoiando ele aqui para a gente estar testando. Só posicionar direitinho aqui. Prontinho, vamos lá. Clicar aqui para iniciar. Já criei meu personagemzinho. Joguei aqui um pouquinho do jogo, né? Já criamos aqui. Pronto. Vamos clicar para estar jogando. E vamos lá. Certo? Bem simples como você pode estar jogando o joguinho. Fase 2. Simbora, vamos começar levando aquele cara ali. Pronto. E agora a gente vai vir aqui. E vamos tentar subir ali em cima. Não vai dar certo. Posso falar com esse cara? Não. Sei que eu podia pegar pelo menos a corda dele pra mim. Vamos aqui. A gente vai ter que vir aqui. Subir. Esse joguinho é como se fosse tipo um RPGzinho mesmo. Tem algumas coisas escondidas, como vocês podem estar vendo. Então é sempre bom você ficar sempre bem de olho nas coisas do jogo. Mas é bem fácil de você estar jogando. Certo? Vamos aqui. Beleza. Não tô a fim de conversar com ele agora. Não vou conversar com ele agora. Eu quero subir ali em cima. Mas não dá. Tá, ó, você pode ver que aqui esse jogo tá rodando de boa. Vamos pro próximo jogo aqui, certo? Vamos perder muito tempo. Esse jogo aqui tá de boa. O próximo jogo é o Free Fire. A gente vai estar testando ele aqui também, tá? Vamos ver como é que ele tá rodando. O primeiro jogo é um jogo leve, roda em vários aparelhos, então era bem de boas. O Free Fire também é um jogo leve, né? Vamos ver se vai rodar de boa no nosso tablet, né? Nosso Galaxy Tab A7 Lite. Vamos esperar ele carregar aqui os recursos e a gente vai jogar uma partidinha para estar testando nele também, ver se funciona direitinho. Certo? Vou clicar aqui para iniciar. E simbora ver como é que fica. Já tá aqui, vamos clicar para começar uma partidinha. Assim que eu tiver já no lobby, eu volto com vocês assim pra gente estar vendo. Nada, pessoal, estamos aqui no avião. Vamos lá ver como é que fica aqui, como é que tá a partidinha. Vamos pular ali. E simbora. Vou cair bem ali mesmo. O Free Fire eu vi alguns lags, tá? Certo? Eu vi alguns lags nele quando eu tava jogando. A sensibilidade dele também tá um pouco ruim. Muito por conta do pouco armazenamento e pouco memória RAM que tem esse aparelho, né? Que tem esse tablet. Então, esse tablet não é muito, ó. Você pode ver que tá lagando. Ele não é muito bom para você estar utilizando para jogar jogos muito pesados, igual Free Fire e esses outros jogos. Mas os jogos leves, como Subway Surf e outros, talvez estejam rodando sem nenhum problema. Mas jogos mais pesados, talvez vocês tenham bastante dificuldade de estar jogando nele, certo? Mas vamos ver como é que fica, né? Que ele pode lagar ou não. Vamos ver direitinho aqui de acordo a gente vai jogando, certo? Vamos aqui. Você pode ver que tá, por enquanto tá bem de boa, certo? Mesmo tendo vários jogadores aqui junto comigo, ele tá rodando bem de boa. Mas de vez em quando a gente percebe um pequeno lagzinho que ele pode estar dando, tá bom? Ele tá rodando ali em 54 FPS, o cara apareceu do nada. Certo? Tá rodando ali em 50, o ping dele tá 50, tá bem de boa mesmo para você estar jogando, certo? Então tá rodando tranquilo o joguinho aqui. Você pode também, vocês podem estar jogando sem nenhum problema, tá? Como eu disse, dá um pequeno lag, mas nada que vá atrapalhar realmente o seu jogo assim. Você consegue ter uma boa experiência dentro do jogo. Vocês podem estar vendo aí. Então vamos testar o último jogo. Vamos lá? Vamos aqui pro último jogo, né? Sair aqui. O último jogo é o COD, né? Vamos ver como é que o COD tá. Vou clicar pra abrir. Vamos ver aqui se ele consegue. Vocês podem estar vendo aí, pessoal. O COD não tá
conseguindo rodar, né? Ele não consegue suportar o código, já é de se esperar, ele tem pouco armazenamento, pouco memória RAM. Então, como vocês viram, jogos muito pesados vai ter esse problema, mas jogos como Free Fire, Magic Rampage, você pode estar jogando sem nenhum problema, tá bom? Então é basicamente esse vídeo, vou deixando ele por aqui. Não esquece de deixar aquele like pra estar dando aquela ajuda aqui do canal. O que eu tenho a dizer sobre essa pele em questão de jogos é isso, ele vai rodar jogos leves, super de boas, mas jogos pesados não, porque o Galaxy Tab A7 Lite, ele não é um aparelho para você estar utilizando para jogos, não é um tablet para utilizar para jogos. É mais para uso de trabalho, estudos, coisas mais simples que não consomem muito do armazenamento, porque ele tem pouco armazenamento e pouco memória RAM. Então, é isso, valeu e tchau.